preciso mostrar pra vocês. Mas o que eu quero mostrar hoje, gente, é que o Avatar World vai atualizar a nova casa de praia, gente. Pra quem não sabe, nós estamos aguardando uma nova atualização. Olha isso, gente, quanta coisa tem pra atualizar. E eu ainda acho que nessa parte aqui, galera, eles vão colocar um novo hotel, gente. Super legal, daqueles bem chiquetoso mesmo, sabe? Pra quando a gente faz aquelas viagens mega legais pra levar toda a família. Então, eu acho que o Avatar World vai colocar isso aqui pra gente. E galera, eu vou mostrar algo bem legal nesse vídeo de hoje. Então, se vocês gostam de vídeos assim, já vai deixando o teu super like, boy, teu like girl. E claro, meus amores, compartilhando com todos os amiguinhos de vocês. Bom, gente, todo mundo sabe que o Avatar World vai atualizar essa nova casa aqui, galera. E eu tô super empolgada porque eu quero muito conhecer essa casa. Mas o que vocês não sabem, gente, é que nessa casa vai ter coisas que não tem nenhuma casa do Avatar World. Tipo, maquiagem. Tudo que a gente ama, né, meninas? A gente ama uma makezinha. E eles postaram, galera, um spoiler, gente, no canal deles no YouTube, né? Se vocês observarem, galera, aqui nessas casas, ó, eu vou mostrar pra vocês. Quando a gente entra aqui nessas casinhas, ó, não tem nada de produto de beleza, ó, vou mostrar pra vocês. A gente só ganha esse protetor solar aqui, que é aquele protetor que tem naquele pacote pago do Avatar World. Nessas coisas aqui a gente também não ganha nada, galera. Aqui tem uma velinha, né, caso vocês queiram, pra poder acender. E aqui no banheiro, gente, não tem itens de make, com pincéis de maquiagem, com novas maquiagens. Realmente não tem. Aqui a gente tem um shampoo de coco, um shampoozinho de melancia, um condicionador. Então aqui tem alguns itens de higiene, mas maquiagem de forma geral não tem. E o Avatar World, galera, vai colocar isso pra gente. Então olha que legal. Nessa nova casa de praia que vai chegar, eu vou mostrar pra vocês o spoiler que o Avatar World deu pra gente, com várias coisas super legais que vão chegar aqui no Avatar World. Então eu tô mega empolgada já pra mostrar pra vocês. Outra coisa que eu também quero mostrar pra vocês, meus amores, é as novas roupas que chegaram aqui na casa. Toda vez que a gente entra no jogo, a gente encontra aquelas telinhas, gente, com aqui, ó, escrito novo, com as roupinhas e o desenho de um reloginho. Só que às vezes a gente não clica, mas, gente, olha, eu vou mostrar essa nova roupa que chegou aqui pra vocês. Gente, ela é muito bonitinha. Não foi só a nova roupa, como também um novo acessório. Então eu vou pegar aqui a minha bonequinha, linda e maravilhosa. Gente, olha que bonitinha essa blusinha, galera. Fala sério, se não é a coisinha mais tchuquinha do mundo. Muito fofinha, gente. É muito bonitinha, ó. Aí chegou também esse acessório de cabelo. Olha, gente, que fofura. Só não tá combinando muito com o meu brinco, né? Porque o meu brinco é aquele brinco de avião que eu ganhei de presente lá do negócio do aeroporto. Então eu vou tirar, porque esse brinco aqui não tá combinando muito, né? Então eu vou tirar, vou colocar aqui do lado dentro dessa cestinha, gente. Vou deixar a minha blusa, isso aqui também. Deixa eu ver se tem algum acessório, gente, aqui. Ah, temos essa bolsa aqui que dá pra combinar com o nosso lookinho, que eu acho que eu vou usar ela, gente. Essa bolsa, ela é muito fofa. Aí, galera, temos a sainha. Ué? Será que eu não vou conseguir tirar a saia? Gente, eu não tô conseguindo tirar a saia do manequim. Será que tá bugado? Se eu colocar uma outra aqui, tipo assim, um shortinho, pronto, agora ela saiu. Ai, gente, olha que bonitinho. Parece até roupinha de bailarina, galera. Muito fofinha, né, gente? Ah, meu Deus do céu, não aguento não. Muita coisa fofa. Gente, olha que bonitinho, tem esse chapéuzinho aqui também. Só que se a gente colocar, não vai ornar muito, né, galera? Acho melhor a gente usar a prisilinha dela mesmo. Olha como ficou bonitinho, Tchutchuquinha, essa nova roupinha que a gente ganhou aqui do Avatar World. E eu sei, gente, que muitos de vocês perguntaram pra mim, Nath, como que você fez pra ganhar essa pulseirinha que tem um lacinho super fofo? Gente, eu não sei como foi que eu fiz pra ganhar essa pulseira. Eu só sei, galera, que eu tava lá no aeroporto do Avatar World fazendo alguma coisa aqui no aeroporto. E eu acho que eu peguei essa pulseirinha, gente, de alguém. Se bem que tem uma loja aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, essa lojinha aqui, ó, que também tem umas pulseiras, pode ser que tenha esse mesmo modelo nessa loja. Ah, galera, não, não tem. Gente, será que foi lá no aeroporto? Será que eu tirei essa pulseira de... Ah, gente, foi daqui, ó, tá vendo? Foi daqui que eu tirei essa pulseirinha bonitinha, tchutchuquinha, desse novo lookinho daqui. Olha como esse lookinho é bonitinho, não é? Muito fofinho, então...
Foi daqui que eu tirei. Muita gente ficou me perguntando, Nath, como que você vai se apegar essa pulseirinha? E foi daqui, gente, porque fica atualizando as coisas. Então, cada vez que vai atualizando, a gente também vai tocando de lookzinho pra gente ficar com um look super fofinho aqui no Avatar hoje, né, meus amores? E aqui nessa outra lojinha, gente, também fica aparecendo várias roupinhas novas. Será que nessa loja também? Olha, gente, parece que chegou roupinha nova nessa loja também. Ai, que fofura. Gente, novas roupas de academia aqui no Avatar hoje. Peraí, galera, que eu vou pegar... deixa eu ver, acho que eu vou pegar o raizinho, gente. Ele tá todo estilosinho aqui. Então eu vou tirar isso aqui, ó, dele. Vamos colocar uma roupa de esporte no raizinho. Que eu também... Gente, eu não sei, tá com problema pra sair o... Ah, consegui tirar o shortinho. Pronto, galera. Vou colocar ele pra cá, que aí eu coloco a meia. Olha, gente, como ficou bonitinho. Ele fica muito fofinho, né? Só ficou faltando um fonezinho de ouvido pra poder combinar. Só tem que ser um fone de ouvido. Gente, deixa eu ver se eu encontro pro raizinho um fone de ouvido que seja da cor da roupinha dele. Deixa eu ver se pra cá tem algum acessório. Ih, gente, não tem. Tem? Ah, não, mas esse aqui não dá. Deixa eu pegar esse reloginho pra ele, gente, que é muito bonitinho. Deixa eu ver. Ó, tem esse relógio aqui. Ai, tem escapulino. Ah, não, gente, ele já tá usando um. É, então ele vai ficar sem acessório pro pescoço mesmo, gente. Ele vai ficar só com esse fonezinho de ouvido dele. Então, olha que bonitinho. Vão lá no Avatar World e testem. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês, galera, o novo vídeo que a Pazo liberou, gente, aqui no YouTube. Eu já deixei aqui na tela pra vocês verem. Então, olha isso, pessoal. A gente vai ver ele bem devagarzinho. Primeira Pazo mostra a praia, né, galera? Com a nova atualização que vai chegar aqui no game. E aí, gente, depois, ó, ela mostra o guarda-roupa, a cama que vai chegar, que é nova, a nova casa de praia. E também, gente, os novos acessórios com novas maquiagens que vão chegar aqui no Pazo Avatar World. Tá vendo, gente, que tem várias coisinhas de maquiagem com coisas coloridas? Será que a gente vai poder fazer uma maquiagem toda colorida, bonitinha, tchutchuquinha? Ah, eu tô super empolgada. E vocês, gente, estão empolgados pra essa nova atualização aqui do Avatar World? Eu estou mega, mega, mega empolgada. E, gente, lá no meu canal Natasha Girl, eu fiz um vídeo, gente, onde nós fizemos um iFood aqui do Avatar World. Eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como que ficou, porque, gente, sério, eu amei fazer isso. Ficou muito bonitinho, né, gente? Eu sei que o iFood tem que ser vermelho, né? Que a cor do iFood é vermelho. Mas olha que legal, galera. Eu fiz todas as coisas, né? Pra poder entregar as coisas aqui, ó. Pra quando os clientes forem pedir. E aí, gente, eu achei isso muito bonitinho, ó. Porque aqui embaixo eu coloquei todos os cachorros quentes aqui, ó. Aqui em cima eu coloquei todas as pizzas super saborosas. Aqui eu coloquei todas as batatinhas fritas. Aqui, gente, ó, a gente colocou suquinho, nuggets. Olha, gente, que bonitinho, dá pra colocar assim, ó. Ai, que fofura, aqui é comida japonesa, então eu vou deixar aqui. Olha, galera, eu não sabia, peraí, deixa eu ver se esse aqui... Olha, esse aqui também sai. Olha que bonitinho, galera, pra quem quer pedir só isolado. E aqui na geladeira, gente, eu coloquei todos os sorvetes e os milkshake que os clientes vão pedir. Legal, né, pessoal? Ai, eu amei criar esse iFood aqui no Avatar World. E aqui vai ser o local onde os funcionários, né, gente, vão poder comer. Então, uma atualização mega legal. Já estou ansiosa pro Avatar World atualizar. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece, gente, de se inscrever no canal, de deixar o teu super like, boy, teu like girl e, claro, meus amores, compartilhar com todos os amiguinhos de vocês. Um super, hiper, mega beijo. Tchau, tchau.